Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de hoje na Segunda Guerra Mundial. Hoje faremos uma homenagem merecida a um bravo soldado da Força Expedicionária Brasileira que tombou neste dia, 12 de abril de 1945, nos campos da Itália. Refiro-me ao sargento Max Wolff Filho. Filho de pai alemão, nasceu em Curitiba no dia 29 de julho de 1911, alistando-se em 1929 no 15º Batalhão de Caçadores. Nos anos 30, mudou-se para o Rio de Janeiro, onde ingressou na Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, onde permaneceria por cerca de 10 anos. Em 1944, na qualidade de terceiro sargento da PM, apresentou-se como voluntário para a Força Expedicionária Brasileira, tendo sido enviado para São João del Rei, em Minas Gerais, para a 1ª Companhia do 11º Regimento de Infantaria. Chegaria à Itália no final de 1944, destacando-se imediatamente pelo seu desprendimento e coragem em batalha. Fazia sempre questão de participar nas missões mais difíceis, sendo quase sempre o primeiro a voluntariar-se. Em reconhecimento pelos seus feitos heróicos no campo de batalha, receberia das mãos do general Lucien Truscott, comandante do 5º Exército dos Estados Unidos, a medalha Bronze Star. Era também muito conhecido pelo seu respeito com o qual tratava os seus subordinados, fazendo questão de seguir sempre à frente dos seus homens, mesmo nas missões mais difíceis. Por esse motivo, era muito querido e estimado. E foi neste dia, 12 de abril de 1945, numa missão de reconhecimento na região de Monteforte e Biscaia, que o sargento Wolff Filho, que como sempre seguia à frente da sua coluna, foi mortalmente atingido por uma rajada de metralhadora que rasgou o seu peito, matando-o no ato. O soldado que seguia atrás na coluna tentou retirar o seu corpo de onde tinha caído, mas foi também morto pelos alemães. Um segundo soldado correu em seguida e conseguiu arrastá-lo por cerca de 30 metros, mas foi obrigado a abandoná-lo devido à intensa barragem de artilharia que começou a cair na zona. Durante a noite, uma equipe foi enviada para resgatar os mortos e feridos, mas foram recebidos a tiros e granadas pelos alemães. O seu corpo e o dos seus companheiros mortos nesse dia ficariam estendidos no chão por vários dias, até serem finalmente recolhidos. E no fim deste dia, os seus pertences foram acomodados numa caixa para serem enviados de volta ao Brasil. Dentre suas coisas, encontrava-se uma carta que ele iria enviar após retornar da missão. Era curta e simples, e dizia o seguinte: aos amigos e parentes, estou bem. A minha querida filhinha, papai vai bem e voltará em breve. Em sua homenagem, o seu nome foi dado à Escola de Sargentos das Armas, instalada na cidade de Três Corações, em Minas Gerais. O 20º Batalhão de Infantaria Blindada, que hoje ocupa as instalações do antigo 15º Batalhão de Caçadores em Curitiba, recebeu o nome de Batalhão Sargento Max Wolff Filho.
E em 2010 foi criada a medalha Sargento Max Wolff Filho, que é oferecida a subtenentes e sargentos do Exército Brasileiro que se tenham destacado no cumprimento do seu dever profissional. Ao Sargento Wolff Filho e a todos os heróis nacionais que lutaram na Segunda Guerra Mundial pelo mundo que conhecemos hoje, o nosso mais sincero agradecimento. A eles, toda honra e glória.